Já parou para pensar o tanto de pássaros que temos aqui no campus? Vou logo avisando que não são poucos, hein? A mostra Aves que Habitam o Campus é uma exposição que conta com fotografias de diversas espécies, que transitam pela Unifor e está exposta no hall da Biblioteca Central da Universidade. As fotografias são de autoria do fotógrafo profissional Ari Soares. O professor Cláudio Senna, ele teve a ideia de fazer um livro. A primeira ideia foi isso. Não, cara, vamos fazer um livro. Tal, disse, não, aí vamos deixar para o próximo ano. Aí o ano passou. E aí disse, não, cara, vai acontecer a semana a 17ª semana de meio ambiente. Vamos tentar fazer uma exposição? Pronto, a ideia surgiu mais ou menos isso. E com o passar do tempo, dos registros que foi feito, que estavam no acervo, a gente chegou a essa grande exposição. Pica-pau, beija-flor e até mesmo carcará foram algumas das espécies que o fotógrafo enxergou e capturou, como uma verdadeira águia. Acho que o maior desafio fotografar a natureza, principalmente as aves, é você ter uma boa técnica para fazer o registro. Porque como é um objeto em movimento, a gente não tem e nem prevê o que ele vai fazer. Então, sempre tem que estar sempre atento para o equipamento estar equilibrado da melhor maneira possível. Traz uma cultura aqui para o campus, né, de todas essas artes aqui, para os estudantes verem, se inspirar até alguns estudantes de artes, né, também. E nós, a gente gosta bastante dessa exposição em geral, da cultura em si, da cultura brasileira, né, dos todos os autores, né, de poemas, enfim, também de alguns quadros famosos, a gente curte bastante. Eu estou gostando muito da exposição, né, as fotos estão bem... Está tudo muito bonito, está tudo muito bem fotografado, bem documentado. É muito legal poder ver isso aqui na universidade, né? Um evento tão... com muitas informações, né? Algo muito legal para a gente. A exposição faz parte da 17ª Semana do Meio Ambiente Unifor. A curadoria ficou por conta do professor e coordenador do curso de Publicidade e Propaganda da Universidade de Fortaleza, Cláudio Senna. Nós sentamos, eu e ele, para tentar escolher as fotos mais interessantes, usando alguns critérios técnicos, mas também poéticos. Porque eu acho que as aves que habitam aqui o campus, elas têm essa nota de poesia. Assim, elas são capazes de transformar o campus pela sua presença, pelo seu canto. Então, a partir daí, a gente começou a selecionar essas fotos. Com 25 fotografias ocupando 6 painéis instalados no hall da biblioteca, a mostra Aves que Habitam o Campus é uma realização da Vice-Reitoria de Extensão e Comunidade Universitária por meio da Divisão de Arte e Cultura. A exposição também contou com a parceria do curso de Publicidade e Propaganda e a Diretoria de Comunicação e Marketing da Unifor. Ao exibir essa exposição e os visitantes terem contato com as fotos que estão aí, com certeza eles vão aprender a dar mais valor à fotografia, ao poder das imagens e, claro, o que a gente pretende é valorizar mais essas aves que estão aqui perto da gente. O dom está em você, certo? Então você pode explorar, você tendo esse campus maravilhoso, observando bem a natureza para quem gosta, porque tem que observar bem. Tem umas ocasiões que eu esperei bastante para fazer uma foto, principalmente a do pavão. Então você tem que ter muita paciência, porque se você chegar muito próximo, eles não conseguem ficar da maneira que você quer fotografar. Então, assim, precisa de muita serenidade.